gravações aqui no Paraguai. E agora, nesse momento, a gente veio almoçar aqui no restaurante Sabor Brasil. E eu quero mostrar para vocês um cardápio maravilhoso. Dá um cheiro aqui, que se vocês pudessem sentir cheiro, vocês iriam sentir fome. O outro vídeo que eu postei daqui, vocês falaram que sentiram fome. Hoje vocês vão sentir mais fome ainda. Então, pessoal, para você que está fazendo suas compras no Paraguai e aí sente aquela fome para não comer besteira na rua ou para não comer em qualquer lugar, por isso que eu estou fazendo vídeos aqui no restaurante Sabor Brasil, porque é um lugar que eu super indico. Eu almoço aqui quando eu venho, quando eu estou no Paraguai. Comida de primeira, comida brasileira, um ambiente bem milonso, bem agradável. Então você vem, você faz as suas compras, você está cansado, você sente fome, você vem pra cá, que é um ambiente super agradável e uma comida, ó, top mesmo. Pessoal, ó, e é muito fácil chegar aqui no restaurante Sabor Brasil. Você chegando no Paraguai, na Avenida San Blas, do lado direito, você vai ver o Shopping Bonito aqui. Fica do lado do Shopping Bonito aqui, do Shopping Alfonso, no terceiro piso. Pessoal, olha só, e o buffet aqui, ele é opcional. Se você quiser por quilo ou livre, tem essas duas opções. Então, para você que come pouquinho, você pode se servir por quilo, pesar sua comida. Então, é R$49,90 o quilo. E você sabe que comida de shopping é muito mais caro que isso, né? E também tem opção de buffet livre, que você vai pagar R$40 e você vai comer à vontade. E olha só, enquanto você tá aqui almoçando, você pode ver lá atrás que as meninas estão ali na frente mesmo, manipulando os alimentos. Você pode ver como é preparado, tudo com muita higiene, com muito cuidado, tá? Isso é bem importante. Não é em qualquer lugar que você pode comer. Aqui é um lugar realmente de confiança, com uma comida de qualidade, prezando principalmente pela higiene, que é o mais importante na alimentação. Pessoal, e olha só, eu tô morrendo de fome. Já gravamos vários vídeos hoje, mas ó, a Vera acabou de servir aqui, a Vera é proprietária aqui do restaurante Sabor Brasil. Eu já combinei com ela, quando você chegar aqui, você fala que você chegou através do canal de Sara Lunardi e ela vai dar um desconto pra você lá no caixa, na hora que você for ou pegar o buffet por quilo ou livre, vai ter um desconto pra quem for do canal de Sara Lunardi. Olha só esse buffet de hoje então, hoje é sábado, né? Tem arroz branco, tem esse arroz aqui com ervilha, cenoura, tem feijoada. Tá um cheiro isso aqui, gente, que vocês não imaginam. Tem o feijão carioquinha também. Tem aqui, ó, omelete de forno. Tem couve refogada. Tem uma farofinha aqui com bacon. Tá um cheiro isso aqui maravilhoso. Olha só, tem cupim aqui, a moda da casa, ó, com champignon. Sintam fome nesse vídeo. Tem macarrão alho e óleo, tem batata soltê. Aqui tem frango, ó, filé de frango à moda americana, ó, com bacon, tomate. Ai, tá uma delícia isso. Tem lasanha bolonhesa aqui. Esse é o cardápio de sábado, tá? Todos os dias tem um cardápio variado e muito variado. Banana milanesa. Aqui tem legumes na manteiga. Batata doce. Batata doce cozida, linguiça assada, batata frita, tem filé de peixe à milanesa, tem yakisoba aqui que eu amo, com broto de feijão, olha que delícia. Tem uma pimentinha aqui, ó, pra quem gosta de pimenta, pãozinho de acompanhamento. Pessoal, e tem o buffet de salada também, vou mostrar pra vocês agora as saladas, os molhos que tem também, ó. Tem maionese, tem alface, tomate, repolho roxo, aqui tem rabanete cortadinho, tem salada de pepino, macarronese, que é uma delícia também, cenoura ralada, tem sushi também, ó, tem beterraba, tem uma salada oriental aqui também, ó, com pimentões, e daí tem os molhos, ó, tem molho de manjericão, molho tártaro, pasta de alho, tem vinagrete. Pessoal, e olha só, tem muita sobremesa aqui, tem uma variedade enorme de sobremesa. As sobremesas custam R$2 ou R$3, ó, gelatina R$2. Tem morango com creme, tem torta alemã, tem mousse de limão, tem mousse de maracujá, tem pudim de leite condensado.
claro, tem também a opção de bebidas, refrigerante, água, cerveja, água de coco. E para você que leva uma vida saudável, também tem sucos aqui, suco natural, tem suco natural de laranja, tem abacaxi com hortelã, custa R$4 o copo do suco daí. E vale lembrar também que aqui, além do restaurante, tem banheiros super amplos, tá? Tem trocador pra você que vem com criança. Então é um lugar bem bacana, realmente. Pessoal, então você que tá fazendo suas compras, deu aquela fome, vem aqui pro restaurante Sabor Brasil. Lembra de falar que você chegou através do canal de Sara Lunardi, você vai ganhar um descontinho aqui com a Vera. E continue ligadinho aí no canal, acompanhando os próximos vídeos.